Bem-vindos de volta, vamos jogar Final Fantasy XI. Ok, vamos continuar as episódios de Vanadiel. Depois de enfrentar o Senhor Sombrio, entre em qualquer cidade e começa essa cena. Mestre, olha para essa orbe. Você nos colocou no curso correto e passou pelo primeiro de muitos portões que vão vir. Essa preciosa joia é uma joia do Sanctorium de Rezendima. É um dos tesouros mais místicos de lá. Nossas lendas dizem que foi formada da energia de milhares de vidas diferentes. Apesar de originalmente ter sido conhecida como um artefato menor, no futuro você e meu pai vão extrair seu verdadeiro poder. Na verdade, essa é um pedaço da Mãe Cristal. Por favor, mestra, você deve tomar o primeiro passo. Você pode ter tomado o primeiro passo, mas eu peço para que você continue. Gilgamesh espera você em Norg. Ok. Aí eu comprei aqui algumas magias fortes. Stone 2, Fire 2. Nem vou precisar no final das contas. Mas já eu explico sobre isso. Aí no vídeo anterior eu mostrei o caminho para Norg, mostrei o começo das missões de Rise of Zillar. Porque acontece ao mesmo tempo, a não ser que você já tenha feito Rise of Zillar antes. Ok, agora em Norg, vamos para o Oakendor. Vai começar uma cena aqui, relacionada ao episódio de Vanadiel. Você voltou. Eroha esteve indo e voltando todo dia. Mestra, contos de sua vitória contra o Senhor Sombrio chegaram aos nossos ouvidos. História está uma batalha mais perto de ir para o curso correto. E também de nos trazer mais perto do fim. Mas primeiro devemos considerar trazer a história para o ponto onde a mestra foi capaz de encarar o futuro. É, suponho que sim. Pense nos conflitos com o Senhor Sombrio. Quando nos encontramos pela primeira vez, muitos anos atrás, muitos anos na frente, na verdade, a mestra mencionou alguma coisa que aconteceu naquele dia. Eu senti que o cristal ressoou dentro de mim. Por favor, tente pensar de volta. Guerreiro do Cristal. Um que vai se tornar o Guerreiro da Luz. Você vai viajar pela terra, mar e céu, banhado na luz e parando a escuridão, seja lá de onde vier a ameaça aos vivos. E você vai continuar a banir a dúvida que reside dentro de você. Tal viagem toma seu. Cobra o seu preço dos mortais inferiores que se retiram para suas casas e vivem as suas vidas em conforto. Mas apesar de você poder parar brevemente para reunir sua mente, cada vez que você faz isso, você fortalece sua resolução para o próximo conflito. Você tem a vontade de. Para estraçalhar a escuridão e proteger tudo que a Altana tem por caro. Ora, se acerta para que você se torne mais que um mero guerreiro. Você vai se tornar maior, porque isso é exigido de você. Voltou para você, mestre. Você lembra com reverência das palavras dizendo que te deram força do espírito para continuar. Não importa quais as chances, apesar de sua jornada ser árdua e cheia de perigos, aquele brilho no seu olho, enquanto você recontava seus contos, me deu coragem. A razão que você foi capaz de nos liderar para o conflito final foi precisamente por causa das várias barreiras que você teve que superar. Você me ensinou que o mundo era digno de lutar. Não importa quão sombrio o futuro. Meu pai sempre falou de você com adoração, acreditando que você era uma mulher de valor indisputável. Bana suas dúvidas, mestra, para que você possa se tornar o que você deve ser. Agora que você mencionou, Aeroha, quem seu pai é? Bem, chefe, alguma coisa terrível aconteceu. Tem grande problema no Sir Separate Grotto. Barcos estão sendo virados. E ninguém pode partir. Nenhum barco foi capaz de chegar em Norg. Tá um barulho infernal.
E os barcos estão girando no mesmo lugar. Isso quer dizer que... tudo resolveu começar de uma vez? Espere. Virando e virando, girando no lugar. Obviamente, foram causados pela mesma coisa. O sino. Isso quer dizer que... isso significa alguma coisa pra você, Zaid? Nos seres? Exatamente. Eu tinha o mesmo pensamento. Aham. Então... se vocês dois experimentaram a mesma coisa, então deve ter... é melhor irmos até o fundo disso. Devemos ir para a gruta, Lucíris. Mas vai ser mais fácil se nos dividirmos. Eu vou na frente enquanto você se prepara. Mestra, insisto em acompanhá-la. Ok, aí em ser sempre de grota, temos que checar esse ponto para começar uma cena. Ok, o sino. Aí apareceu a Eroha e o Zaid. Alguma coisa horrível aconteceu. Tem alguma coisa horrivelmente errada. Aí apareceu. Parece familiar, hein? Você não é o Garuda? Então o quê? Humano patético. Você não pode ouvir a natureza. Apesar dela... ansiar por alguém que escute. Eu sou deixada sem respiração sabendo que meu nome foi esquecido. Não, seu vestígio é conhecido a mim. A sedutora Siren. Ah, jovem filha, você veio de uma era distante. Não, isso não é uma mera coincidência, mas... de pensar em... que os dois, sei lá... suas palavras me confundem. Você quer dizer que outro veio do futuro? Sim, é o que eu quero dizer. Nem tudo é igual. Nem tudo é igual perante o Deus Tempo, o Pai Tempo. Menos que tudo, alguém que possa devorá-lo. Não precisa mais esperar pelo futuro. Não, ele não precisava mais esperar pelo futuro e mandou um emissário, esse cara de cara assustador. Mesmo agora, ele está... de pé. Atrás das suas... rindo das suas costas. Eroha! Ok, o cara sumiu. E reapareceu. Nas nossas costas agora. Ha! Que minha flecha atinja de verdade, demônio. Ok, valeu, Eroha. Certo, esse cara vimos na batalha lá em Quiffin Island. Ok, eu acho que a Eroha voltou para o seu tempo. Ela vai e volta, né? Impossível. Ok. Não podemos deixar que escape. Bom, então vamos atrás dele. O próximo passo é ir para Yutunga Jungle, se não me engano. Ou Yator Jungle. Deixa eu até checar. Eu esqueci qual das duas áreas é. Mas vai ter uma cena, depois eu vejo isso. Aí, encontramos o cara. Alto lá, remova sua máscara imediatamente para que possamos colocar os olhos no nosso inimigo. Nosso mundo não é um brinquedo para que você controle. O mandado pelo vazio emergiu do abismo, pretendendo liderar Vanadiel para esse abismo. Mesmo agora, ele volta seu olhar para o tecido do tempo, seus braços pulsando enquanto ele faz um buraco no vazio que está adiante. A escuridão não é para ser temida, mas abraçada como um amante no frio, na fria... nos frios ventos da noite. Lucíris, será que pode ser? Não pode ser.
Não me importo se foi nascido de um alto poder ou me recuso a permitir que consuma nossa terra. Tolo, impudente. Imprudente, sei lá. Não posso me mover. Lucilis, venha. E que minha canção... Deixe minha canção te banhar. Ok, agora precisamos checar o ponto de novo. E vai começar uma batalha. Ok, apareceu a mensagem. Você repetidamente foi tomado por um sentimento de pressentimento. Sei lá. Aí vamos alvejar Siren e começar a batalha. Aí, antes de começar a comentar sobre a batalha, sim, aqui é Yutunga Jungle, área saindo de Kazan. Aí, vocês podem notar que tá uma formação estranha de Trusts, né? Como é que funciona essa batalha? A Siren, ela é resistente a ataque físico e tem uma defesa mágica fraca. Porém, ela absorve vento. E se você traz um Trust que pode usar magia de vento, o desgraçado vai ficar usando vento. A Siren vai ficar absorvendo isso aí. E como... E se a Chantoto 2 estivesse aqui, por exemplo, ficasse usando magia de vento, não ia usar toda hora. Mas toda vez que fosse usar uma magia, ia usar aero. Ia causar um dano enorme, porque a... Quer dizer, ia curar bastante, porque a magia da Chantoto 2 é forte. Então eu tirei ela. Aí eu costumava usar o Zaid e alguns outros Trusts para ataque físico, mas o que acontece? A Siren, ela é vulnerável à flecha e à daga. E não é muito vulnerável à espada, qualquer outra arma. É por isso que eu trouxe a Lion, o Trion, ele tá como tanque, Karaha Baruha como mago branco. Vocês não estão vendo, mas tem a Similafina. Porque ela é arqueira, então tá atacando de longe. Aí vocês notem, eu tô no nível aqui 92. Hoje, não, 92. Já durou bastante até essa batalha. Tá longe de morrer a Siren. Porque essa é uma batalha difícil. Eu fico com bastante medo. Tem duas coisas que podem dá muito errado. Uma é... A Siren tem uma magia forte. Vou até pegar o nome aqui. Ela tem uma magia forte de vento. Que se chama... Acho que... Clair Sash Call. E também ela pode usar a habilidade Charm. Que é... tradicional de Final Fantasy, né? Meio que confunde o alvo. Não é que confunde, ele vai pro seu lado. No Final Fantasy Tactics, por exemplo, se eu passava o inimigo, você controlava o personagem ou o inimigo agia por conta própria, só que enfrentando os seus aliados. Agora, eu confesso que eu não lembro qual é o caso, mas... Enfim, o cara vai pro seu lado. Aí... Os Trusts não são vulneráveis a isso, só que ela pode usar isso em você. E se pegar em você, os Trusts somem. Então mesmo que você se recupere desse Charm, tem esse problema. Ela começa a causar Mute também. Aí eu não sei qual é a diferença de Mute e Silence, mas Mute não é curado com... O item que eu ficava usando, Echo Screen, Echo Drop. Então. Magia Silena e Echo Drop não cura isso aí. Bom, é um... Sei lá, eu imagino que seja um Silence em esteroides. Mais forte que mais difícil de você remover. Enfim, bom, estamos chegando. Aí ela vai usar aquela habilidade que eu mencionei, o nome, super complicado. Clair Sash Call. Aí o que eu devia ter feito era, em vez de comprar aquelas magias que eu mostrei comprando,
e que foram inúteis. Ela pode ter uma defesa mágica fraca, mas eu não consigo atingi-la com o Mago Branco, mesmo nível 92. O que eu devia ter feito era comprado Barwind e jogado isso em todo mundo. Mas eu sobrevivi ao ataque, ninguém morreu. Então, sem problema. Aí eu devia... Então, eu tô me posicionando atrás da Siren pra ficar menos vulnerável a ataques. Eu acabei nem mostrando essa Mila Fina, mas ela tá aí, em algum lugar. E deve estar causando bastante dano. Agora deixa eu reparar aqui no... Aí, ó. Não foi. Aí, ó. Semila Fina, 106 de ataque. 106 de dano. Os outros estão causando bem menos do que isso. Ok. Aí, foi esse é o ataque. Só o Trion que ficou com HP vermelho, mas... Nada aconteceu, porque eu tô com Shell e tudo mais. Então, sem problema. Deixa eu usar esse Benediction, curar todo mundo. Beleza, porque tá todo mundo mutado. Então a Karahabaru não consegue me curar. Quer dizer, não consegue curar ninguém. Tô quase morrendo. Mas é isso. Não use Xantotu 2. Use Semila Fina. Lion nem causa tanto dano assim, né? O Trion deve estar causando tanto quanto. Mas, enfim. É uma batalha difícil. Eu tava com medo de perder mesmo no nível 92. Mas, deu certo. O que seria bom era ter um mago negro nível 92. Com magia elemental bem forte. E encher a Siren de magia. Ela é vulnerável... Não é, ela não é vulnerável a nenhum elemento. E sim, armas de perfuração. Adaga, polearm, arco e flecha, shuriken, etc. Pronto. Maravilha. E eu nem ganhei experiência. Aí tem que checar o ponto de novo. Eu fiquei um pouquinho na dúvida se era isso que eu tive pra fazer ou não, mas é... Checa o ponto de novo, aí vai ter mais uma cena. A última dessa parte é o episódio de Vanadiel. Não, vai ter mais uma. Mas aí é em Norg. Ok, o Zayde apareceu. Acabou o Siren. Volto Escuro é o nome desse sujeito aí. Nossa, realmente dá medo a cara dele. Olha isso. Nos encare. Eu receio que... essa não será a última vez que veremos essa... coisa. E pensar que meu charme se voltou contra mim. Eu agradeço a você, Lucilis. Ela estava sendo manipulada pelo Volto Escuro. Eu posso ser realmente chamada no futuro se tiver... Não tiver nada na existência? Eu sou indigna de me chamar um alto poder quando eu sou incapaz de agir por conta própria e sucumbir às forças que ameaçam nossa terra. Aquela criatura apareceu diante da minha visão e afundou seus dentes na minha própria alma. Mas o que é isso? Se você se chama um alto poder, isso significa que há um poder ainda mais superior? Nosso poder empalidece em comparação. Me levou para um futuro sombrio, onde minhas asas batiam, apesar de eu mesma, contra minha própria vontade, me carregando pelo vento. Se chamou Embaixador do Vazio. Ainda assim eu não pude dizer de onde veio, nem por que escolheu aparecer diante de mim. Nem eu posso imaginar se ele estava agindo por conta própria. Esse embaixador provavelmente é do futuro,
Como a Iroha disse, não podemos dizer ao certo se onde vai atacar da próxima vez. Ainda assim, seu poder é palpável. Fique de guarda, Lucilis. Teu companheiro... As palavras do seu companheiro são verdadeiras. O tecido do tempo está junto com essa abominação. E com a garota também. Mas ela se foi. Não desista da trepidação. Ela vai aparecer diante de você mais uma vez quando tudo parecer perdido. A bênção envelopando ela assegura isso. Eu vou emprestar meu poder se você jurar proteger essa terra. Você jura proteger o mundo, nosso mundo de Vanadiel? Que seu companheiro... Que sua comunhão com a natureza reverbere pelo céu e pelo mar. Eu vou te dar o restante do meu poder nas profundezas do meu coração. Eba, podemos invocar Siren? Não. Você foi abençoada com o poder da Siren. Isso vai se assegurar que a Serpente de Groto vai permanecer segura e Norg acessível a todos. Eu vou adiante e reportar para Gilgamesh. Junte-se forças quando... Se junte a mim quando você terminar aqui. Rapsódia em Azur. Isso aí dá bônus de... Dá 30% a mais de experiência. E... Tem outros benefícios, mais bens para comprar no Moogle e algumas outras coisas. Aí eu voltei para Norg usando Magia Warp. E vamos lá, Azur. Bom, é uma cor azulada. Deve ter algum nome em português, mas eu coloquei no Google Tradutor, retornou azul. Deve ter um nome para essa cor. Deixa eu ver no Google se... Se ele dá uma... Que bom, o primeiro resultado, Microsoft Azure. Bom, deixa pra lá, é um tom de azul. Aí vamos lá. Entrando na Oakendor. O Zajac me contou tudo sobre como você resolveu o nosso problema. Me preocupa que a Iroha não foi a única capaz de vir do futuro. Talvez ela devesse ser capaz de responder algumas das nossas perguntas. Se ela ainda estivesse aqui... Mas Aldo pode ter encontrado alguém que pode nos ajudar de todo modo. Não é isso? Eu encontrei alguém familiar com o Reisendima Sanctório. Lucilis, você conheceu alguém chamado Tenzin? Vejo. Então, eu não preciso te lembrar do guerreiro que ele é do Oriente Distante. Algum tempo atrás, ele apareceu em Geuno para pedir ajuda para o Duque Vicário. Alguma coisa sobre vazio ameaçando consumir sua terra natal. Essa coisa de vazio certamente deve ter alguma conexão com o futuro de Iroha. Sem dúvida. Lembre-se, Lucilis, que Siren mencionou o futuro sem tempo, mas de volta a Tenzin, onde ele está? Ele viajou para as Terras do Meio, mas não posso dizer para você mais. Eu coloquei meus homens nesse assunto aí. Bom trabalho, Aldo. Vê o que você pode descobrir. Mesmo que tenhamos sucesso em encontrá-lo, Lucilis, não podemos ter certeza que ele terá suas respostas. Mas não saberemos até encontrá-lo. No meio tempo, vou continuar aprendendo sobre o impostor de Zita. Aqui está uma coisinha de Geuno que isso possa ajudar a encontrar respostas que precisamos mais do que nunca. Ok, vou ficar por aqui. No próximo vídeo, vamos seguir com a história. Então, obrigado por assistir e até a próxima.